sexta-feira, aqui direto do plantão policial, Rua 12, com a Avenida da Saudade. Vamos então às últimas da polícia. Um acidente de trânsito, uma colisão, aconteceu ontem, o fato registrado ontem à noite, na Avenida Edmundo Navarro de Andrade, que fica no bairro ali da Vila Paulista, e envolveu dois veículos. Um Fiat Uno, de cor branca, placa de Santa Gertrudes, e um Nissan, cor prata, placa de Barra do Piraí, estado do Rio de Janeiro. Segundo o estado do boletim de ocorrência, a primeira parte envolvida nesta colisão é uma estudante de 22 anos de idade que estava transitando com um veículo Fiat Uno, e a segunda parte, uma mulher de 41 anos de idade que estava com um veículo Nissan. Segundo a estudante de 22 anos, ali na parte da rotatória, segundo a informação dela, o segundo veículo não teria respeitado a sinalização de pare. No caso, o carro Nissan com placas do estado do Rio de Janeiro, onde houve a colisão. Segundo informação também da parte da estudante de 22 anos, a condutora do outro carro, a mulher de 41 anos de idade, teria descido do carro com um par de chinelos. A ocorrência foi apresentada aqui no plantão policial permanente da Polícia Civil. Robô. Esse estabelecimento comercial aconteceu no bairro da Vila Olinda, na Avenida 66, em uma distribuidora de água mineral. Foi ontem às 11h15 da manhã. A vítima foi a comerciante de 52 anos de idade. Ela foi surpreendida por um indivíduo que entrou no estabelecimento comercial. Anunciou assalto, fez menção de estar com uma arma de fogo e roubou um certo valor em dinheiro. O ladrão era pardo, ou seja, moreno, 1,60m de altura, e aparentava ter entre 25 e 30 anos de idade. Um detalhe interessante: o assaltante, ele iria tentar roubar o celular da vítima, mas a vítima gritou por socorro. Foi aí que ele fugiu, entrou num carro, num Gol cor chumbo, quatro portas, que estava sendo conduzido pelo comparsa, e o carro fugiu, seguiu pela direção da Avenida 56. Outro roubo em estabelecimento comercial, também numa distribuidora de água, ali na região do bairro da Vila Operária, ontem já no final da tarde, no mesmo dia, hein? 5 horas da tarde, e a vítima foi uma menor de 16 anos, que trabalha no local. Ela foi surpreendida por dois assaltantes que anunciaram o assalto, roubaram um aparelho de telefone celular e um pouco mais de 150 reais de dinheiro. Fugiram para a direção desconhecida com uma bicicleta. A ocorrência apresentada ontem no comecinho da noite aqui no plantão policial permanente da Polícia Federal. Condenado, capturado, Rua 2, Covid-19, Jardim Guanabara 1, ontem 18 horas 55 minutos. A Polícia Militar fazia patrulhamento local e avistou já um indivíduo conhecido dos meios policiais, figurinha tarimbada, 27 anos de idade. Ele tem condenação de 1 ano e 2 meses, artigo 155 da Lei do Código Penal, que é furto, regime semiaberto. Foi apresentado aqui no plantão policial ao delegado de plantão hoje, que é um delegado muito competente, nosso grande amigo, delegado doutor Haroldo Cesário Diniz. Flagrante de furto aconteceu aí próximo da região central, na Rua 6, em uma clínica médica, ontem 9h30 da noite. A Polícia Militar fez um ótimo trabalho, conseguiu deter os dois indiciados, um rapaz de 38 anos de idade, o outro morador de rua de 21 anos, foram surpreendidos pela Polícia Militar, estavam carregando o aparelho monitor de TV, uma cafeteira e um cobertor. Tudo isso foi furtado de dentro dessa clínica médica na Rua 6, deu flagrante ontem, 9h30 da noite, na noite fria, deu cadeia. Teve um furto de veículo que aconteceu na Rua 3A, no bairro do Arco-Íris, e foi hoje de madrugada. A vítima, um senhor idoso, já com 69 anos de idade, ele deixou o seu veículo estacionado na via pública próximo da sua residência e levaram o carro, hein? O carro que foi furtado é um Fiat Uno Mille cor cinza. E foi furtado no local, furto de veículo registrado pelo setor policial.
Porto de hidrômetro, registro de água, medidor de água, polícia militar agora, pouco do começo da manhã, conseguiu deter o acusado. Ele praticou o furto de 3 hidrômetros, um em uma clínica e 2 hidrômetros que estavam em residências de aluguel. O fato foi agora, no começo da manhã, por volta das 7 horas da manhã, aí na região central. Flagrante terminou agora há pouco. Como eu já disse, como eu sempre falo, bom trabalho da Polícia Militar. No flagrante, acabou dando cadeia. O acusado ficou encarcerado.